Agora que pega vocês. Que rapaz que falou aí? Fizeram por aí, foi? The building is secure, comrades. We must prepare for their counterattack. Take up defensive positions. Okay, galinha. Stay close to me. Bora. They're starting the attack. Carro de tiro pra porra, viu? Fasciste! Out in the open! Come to the door! Rapaz, mas tem que estar aqui. Vou entrar, os miseráveis. Vou pro corpo a corpo, porque aqui eu tô... Olha esse cara aí, mano. Olha esse cara aí, mano. Pra cá. Tá. Para que os meninos é que tá vendo. Olha os caras entrando por aqui, velho. Se ele carregar essa arma aí, o caminhão vai...
Mate ele não. Cadê o... Rosa. Meu Deus, esses caras nem se fogem, foi desgraçado. Cadê ele? Desert Fox, Field Marshal Erwin Rommel, arrives in Libya to assume command of the Africa Corps. Within a few months, Rommel, the rising star of the German army, recaptures the territory taken by the British Commonwealth forces prior to his arrival. Despite being heavily outnumbered by the British forces, the superior range and armor of the German tanks allows the Africa Corps to take the fight to the Allies. By July of 1942, the Desert Fox and his unstoppable Africa Corps, in a series of classic blitzkrieg attacks, pushes the British forces eastward across the deserts of Libya and into Egypt. Now in late 1942, holding their ground a mere 60 miles from the Egyptian capital of Cairo, British Field Marshal Montgomery's forces, including the Desert Rats of the 7th Armored Division, prepare to blunt the German offensive and regain the initiative. Queen 6, this is King 6. Enemy tank sighted leaving the depot. We're commencing our attack. Out. This is it, boys. Our decoy should keep those panzers busy while we wipe out their supply. Let's go. Right, thank you. Stay close to me. Man down! I'm down! British infantry! In an air der Kisten! Töte die Tonne! Jerrys! Near those boxes! Open fire! O maluco tá de relógio aqui no Guerra Mundial, mano. É louco. Tá esticado. Relógio, mano.
nossa batata. Essa batata aqui também. Tira o relógio aí, maluco. Olha o maluco vindo lá, olha. Tem que estar aí. Make sure those bunkers are secure. O maluco deu cascudo. Nada, mano, sai da frente. Demais. Vai recortar a granada. Cara. Come on, Davis, we gotta link up with Price and McGregor. Bora. More, follow me. Batata aí dentro, ó. Entrou. Second squad, move in! Let's give Sergeant Davis and his boys some cover and fire!
door open now! Yes, sir! Stupid maps! Shut it, McGregor! I said keep your bloody mouth shut, private! Hello, Borden! I got bored. Sir, Jerry tanks have been spotted advancing on our positions to the east. Looks like we're in for a bloody hard fight, lads. Get us back quickly, Private. Yes, sir. Davis, McGregor, get in the Bren carrier. Move! We're finished here. O Sargento John Davis, o Capitão Price, já estava aqui dentro do doido. Defende a linha de novo. The crowds are already here. It's gonna be close. Hang on! Agora sim. Down! English at Lopez!
Ah, vem mais. Da frente, macaco. Deixa eu passar. Ele gosta de uma granada. Nossa, maluco. Thank you.
mais uma granada. Cadê? Fire mission TRP! Let's go! 6, 7! Avança, amor. Aprende. Olha os caras aqui, Kito. Eita, tem muito Kikito, amigo, olha. Areia, né, Kikito? Bora. When we get to the trench line, work your way down the trenches and silence those anti-tank guns as fast as possible! Yeah. Mortars! Don't stop! Keep moving! Let's go! Move! Don't let them line you up! Grenade that MG nest! Look out! Machine gun over there! Peguei. Peguei, tu viu, Kikito? Uma granada aí, mano. Eita. Bora, avançar. Avisa não. Bora chegar. Aqui, ó. Eita. Pega essa batata. Ó, o Capitão Price de bermuda. Ó, o Capitão Price. Eita, gente. Oi.
foda no Capitão Price até hoje. Pegou. Olha, me deram fogo de volta. É o soldado mal. Bora voltar. Enxergando? Eita! Eita! E agora, Kikito? Tira o tanque! Consegui outro aqui. Vê se aqui chega até lá. Não dá nem pra mirar. Esse aqui vai chegar, Kikito. Enxergou, Kikito? Bora. O homem mau, Kikito. Peguei, tu viu, Kikito? Bora. Look for the signs. Let's go. Yeah, aí, ó. Pega essa batata. Eita. Lava! Quick, cover me up!
essa bola aí. Bora pegar ele, Kit. Que fechado. Aí. Eita, granada. É a batata, né, Kikit? É a batata pra eles. Aí, toma duas. Aí, você joga a bola. Josh. Morreu, viu, Kikit? Agora acho que eu não vou entrar lá naquele banco. Bora. Pra frente. É, entra lá onde é o Capitão Price. Chuta. Da passagem. É burro. O que, que tem aqui? Acho que desculpa. É não, os inimigos. Os inimigos, Kikit. Eles são mal. Poxa, quem tá aí? Those buildings are the rally point on the top floor. Aí, tô lá. Olha, baixou a cabeça. Bata, parece que na hora que eu vou matar o cara, boca de burro. Boca de burro apareceu bem na hora que eu fui matar o cara, tô sentindo. Olha o cara aí, menino. Ah, eu tenho um, Calma aí, eu vou jogar uma granada. Olha o outro lá, ó. Toma. Molecagem, Kiki. Deixa eu matar os caras aqui, Kiki. Vou ficar lá no pai. Eita, parou o olho. Levanta. Vagabundo? Aí, negócio, vocês vêm aqui. Cadê? Ah, Capitão Price, tu te orienta. Não entra aqui não. Go on! Go on? Quem tá aí? Sergeant Davis, check through these buildings for a wireless and tell Monty's boys that we've secured the rally point. Pegar o cara aqui. Bora. Bora, Capitão Price. O que tá faltando então? Localize o raio dentro do prédio. Não tem raio, né? Pronto. Vai passar pra aí. Well done, boys. You just taught Rommel a lesson. E agora? O fim do começo. É o da baixa de 6 de novembro de 1932.
perto da costa do Mediterrâneo. Vamos chegar lá, Kikito. Eita, olha lá, olha. Ó. Que é o Boku Boku, Kikito. Eu falei que era pra tu ouvir. Olha eles aí, ó. Ó, esse tá cansado. É que ele lutou demais. Eita! Explodiu, Kikito. Olha. Eita. Subiu lá. Eita, olha a cidade. Bora, desce. Vai, sai daí. Quer Boku Boku? Eita, e agora? Pega essa batata aí. Toma. Pô, deixa a cara aí, esperando esse cara não. A pele são duro pra morrer, ó. Eita, alcança. Bora, moço, pula. Toma. Que anotou o chão. Outra bicheira. Vamos ver quem é aqui. Good work, James. I owe you one. Eita, calma. Ah!
bomb! Okay, it's armament! Morreu? Ah, é tu, né, Kiki? Peguei. Regroup the docks! Let's go! Let's go! Eita, os caras. Look out, grenade! Move in! Dá um pulo. É os caras, né, Kiki? Olha a câmera lenta do... Eita! Bota então o foco do cara aí, velho. Tá dormindo, né, Kiki? Bora, vai pra onde? Pra cá, será? Deixa. Mental? É o meu show mesmo. É, tá limpo. Bora. Well, that's a sport of luck. Not bad, McGregor. Nice find. All right, listen up. We're finished here. Well done, boys. I'll drink to that, sir. É um drink. Ensinou isso aí a jogar o boco boco, foi? Onde é que é? Ah, legal, né, Kikito? Rapaz, tu aqui corre, viu, de nós? Você fica... Entra nisso com espírito. Olha aí a velocidade. Correria de tanque. Ai, morre, matar esse carro de tudo. A volta aqui corre, ó, menino, olha. Espera. Primeiro. Hold your fire till we get him
JP líder. Follow that tank, sir. Take your fire here. Ele sou eu, mano. Essa polícia. Esse era de brinquedo, é cama aí. Tá, então fica aí, pra ficar perto do papai, né, Kiki? Olha os tanques, são só rápidos pra aberto, ó. Foi D11 aí. Vou ganhar, vou ganhar. Eita, esse aí. Botou o dito, pode. Tô louco.
Cadê? Another trench! Watch for AT rockets! Aqui não, cara, tem que arrudear. Infantry! By the telephone pole!
Eita. We've got to flank that armored car and take control of it. It's our only way out of here. This is our phase 3. We're under heavy attack. Simon, be safe. We need reinforcements. This is our phase 6. This is 116 to Noah. We're trapped in a mosque. They're inside the mosque. Here. Reinforcements. Fire the telephone pole. Get ahead. We're doing some suppressing fire. Bora, moço, que tá feito aí? Saboneteira, né? Pronto. Aí, ó. Passou, foi longe. Ortego! McGregor, take the wheel! Davis, get in the turret! Bora. What in blazes are you waiting for, man? Get this thing moving, McGregor! Try and serve, but the bloody controls are all in German, Davis! Enemy infantry, 12 o'clock! Open fire! You dense! Just put your foot on that pedal and push! Hey, sir! Hang on! What on earth are you trying to do, McGregor? It's not that hard! Just turn the wheel in the direction you want to go! Oh, thank you, sir! Stay hopeful! It's very clear of you! Panzer 6, Davis! One hit and we're dead! Davis, hard drop dead ahead! Take it out! That's a bit of it. Not bad, Sergeant! Panzer Shrek! On the rooftop at 12 o'clock! Panzer Shrek! On the rooftop now! Look out for that tank, McGregor! Tank? What'd she say, tank? Bloody hell, he's stopping us! Get off the road! Make a left, private, now! I hope you know! No! This place looks awfully familiar, sir! Right turn, right here! Yes, sir! Let's hope this works! Keep it steady, McGregor! Panzerschreck! On a rooftop at 12 o'clock! Now would be a good time, McGregor! I'm doing my best, sir! McGregor! Let's start
Foi. Lembrando aqui quando eu joguei esse aqui a primeira vez. Eita, caralho, moleque. Time to run, lads! Aonde? Bora pra frente, avançando. Bota granada, tá é doido. Tá atirando aqui. Let's head for the brigade rally point, boys. We'll be back for this town.